Meu nome é Silvio, eu comecei minha carreira sempre em desenvolvimento, trabalhei 25 anos em pesquisa e desenvolvimento, hoje eu sou atravessador, eu comercializo o produto orgânico. Então, a intenção sempre é aproximar o produtor do consumidor e encurtar essa cadeia, mas tem muito trabalho para fazer. Então, para falar o que é consumidor, eu queria dar um exemplo aqui, que talvez esteja na vida de todos, quando a gente vai no supermercado, que a gente olha o prazo de validade. Então, a gente olha um queijo fresco, a gente tem 2 queijos ali na prateleira, a gente olha os 2 queijos, um vence dia 30 de julho, outro 15 de agosto. Qual que a gente leva? O de 15 de agosto, que foi mais novo. Aí eu levei para minha casa, amanhã de manhã vou tomar café com a minha família, abro a geladeira, vejo a mesma situação na minha prateleira. Um do dia 30 de agosto, outro um do dia 15 de agosto, outro do dia 30 de julho. Qual que eu pego? O que vai vencer primeiro. Então tem 2 pessoas dentro de mim. Um no supermercado, outro na minha casa. E isso sempre no ganha-ganha. Só que o que a gente quer construir é uma coisa ganha-ganha, não ganha-perde. Porque muitas vezes esse consumidor ele não está sabendo que aquele custo daquele queijo que ele deixou lá está voltando para ele de uma forma muito forte, que ele jogou a decisão para o distribuidor, para fazer a compra, para manipular, mas não manipular, mas para pegar aquele queijo e fazer alguma coisa. Então esse é um ponto forte que a gente quer mudar por intermédio da comercialização. Porque eu acabo entendendo tanto do lado do produtor, do agricultor familiar, e tanto do lado do consumidor, que a minha função é aproximá-los. O meu público-alvo é, nesse momento, a classe A e B, no segundo momento, classe A, B, C, D. Os pontos fortes da Sabor Natural, primeiro o nome, registrado no NPI, a marca Sabor Natural para comercialização. É um negócio hoje que eu fiz investimento de R$120 mil há 11 anos atrás. Ele já está quase, tem muito computador, mas isso aí a gente está investindo também em softwares o DRE. Eu acabei de comprar 2, 3 meses um software DRE para poder saber como fazer, elaborar o preço. É um negócio de R$600 mil ano, com 39% de margem de custo e inadimplência super baixa, porque todo mundo paga direitinho, graças a Deus. Tem 150 agricultores familiares dentro do negócio, representado por 400 produtos orgânicos, 90% do meu faturamento é em orgânico. E eu tenho 300 clientes ao mês, até clientes assim, tipo a USP, a embriologia da USP compra ovo galado para poder fazer pesquisa e desenvolvimento. Bom, o negócio forte meu é a sustentabilidade no pedido. Então, um cliente que mora na Vila Madalena faz o pedido na segunda-feira, eu mando esse pedido no final do dia, um conjunto de pedidos para o agricultor. Na terça-feira de manhã sai um pedido de colheita, é colhido, chega na loja por volta de 3h30 na terça, e na quarta-feira, às 5h30, saem os carros para levar na casa deles, dos clientes. Né? Então é uma coisa, um ciclo curto, o produto fresco, na casa do cliente, o cachorro abando o rabo quando eu chego, que isso mostra a minha aproximação do cliente. Isso é muito essa fidelização, tanto no pedido por telefone, como no pedido do site, que é sabornatural.com.br, deliveryorganico.com.br, também é um site de domínio nosso. Bom, em suma, agora, hoje, o que a gente faz? Eu tenho 2 parcerias fortes hoje, um trabalho com o Instituto Kairos, uma parceria público-privada com a GTZ, que é uma organização alemã, o MDA, para trabalhar a formação, o consumo responsável. O que é esse consumo responsável? A gente está trabalhando com o bioma Caatinga e Cerrado, com 3 oficinas que a gente vai fazer agora, e também eu tenho uma parceria forte também com a Rios Partner, trabalhando a Teoria U, para criar um protótipo de formação do negócio que seja baseado no ganha-ganha-ganha, consumidor, produtor e distribuidor. Que isso vai combinar com o encontro agora em setembro em Amsterdã para mostrar essas práticas. Né? Então, o que eu peço? Eu peço parceiros, investidores, para montar uma loja de consumo voltada para o consumo responsável, para trabalhar a ignorância do consumidor na compra, porque todos nós somos ignorantes, apesar de não acharmos que somos isso, ignorância no bom sentido. Né? E criar um tipo de um comércio escola, voltado para o consumidor, porque a raiz de tudo está no consumidor e não no distribuidor e nem no produtor. O produtor precisa de muita gente responsável para poder estar comprando o produto dele. Principalmente agricultores familiares, que a distância, o gap deles entre a comercialização e a produção é muito grande.
muito bacana, gostei da tua apresentação, ritmo bom, apresenta, vai envolvendo a gente. Eu acho que você tem que fazer uma coisa, pensa grande. Acho que você tem que tirar um pouco as preocupações das razões de você ter esse projeto e esse negócio. Elas são claríssimas, elas estão explicadas, faz sentido. Você tem preconceito de ser atravessador, esquece isso. Cada um tem o seu papel na cadeia, isso é bobagem. Pensa grande, você sabe que os donos da Ambev vão comprar uma empresa chamada Mãe Terra. Então isso significa que eles estão enxergando coisas no futuro. Tudo bem, talvez sem fins sociais, mas tudo bem, não faz diferença isso, certo? Eles estão enxergando que vai ter consumidor, que nem você falou, que vai querer tudo isso que você está fazendo. Então, pensa grande, pensa em escala, pensa maior. E busca, esses investidores existem. Eles não são difíceis se você mostrar uma postura de pensar grande, de pensar business, não de pensar vamos fazer o bem. Já vamos fazer o bem, porque isso é o que nós fazemos. Bom, eu achei bem estruturada, passou clareza, paixão no negócio, bastante energia. Parece que já tem um negócio, né, que já fatura, já tem clientes, tem a cadeia bastante clara, a tua posição dentro dessa cadeia está clara. E a impressão que eu fiquei é que, não falou em equipe, né, eu não sei quantas pessoas trabalham contigo, mas a sensação que eu fiquei é que falta um pouco de gestão mesmo, né? A parte de back-office, de financeiro, administrativo, alguém para te ajudar, que eu acho que não é o teu perfil essa área, né? Tu está na ponta, tu tem toda a visão do negócio, então essa foi a sensação que eu fiquei. Falta um pouco de gestão, alguém para ser complementar ao teu perfil e te ajudar aí nessa parte, que tendo, acho, parceiro nessa área, me parece que o negócio pode crescer bastante. Eu acho que super claro o que você tem na mão. Eu acho que quando você disse que precisa de investimento, seria interessante dizer quanto, para quê e que retornos pode dar. Principalmente porque não ficou claro para mim, pelo menos, como que se isso que você tem na mão escala, se a sua empresa escala. Você disse que tem um faturamento de 600 mil por ano, e a gente conhece, por exemplo, a empresas de investimento que estão vindo para o Brasil e estão procurando empresas que já estejam numa fase de estar faturando 5 milhões por ano. Então eles vão, assim, você está fora do radar deles, talvez. Ou se você vai procurar agora um investidor que quer te levar até faturar 5 milhões, então como que você faz para escalar? Eu fiquei com a sensação de que talvez isso não está muito claro como que escala. E se tem essa visão, como ele disse, pensa grande, se tem essa, assim, eu faturo só 600 mil por ano, estou começando, tem muito que escalar. Bom, eu tenho só 2 comentários, eu concordo com o meu vizinho. Fica claro o negócio, super bem apresentado, é interessante, é bacana o que você faz. Não fica claro se você quer aumentar o tamanho do seu negócio. Não fica claro por que você quer abrir uma loja para trabalhar a ignorância dos consumidores. Não sei se talvez você pudesse fazer esse mesmo tipo de trabalho de uma outra forma, sem ter que, né, voltar para trás para poder andar para frente. Você já está num patamar que você poderia fazer esse tipo de comunicação de uma outra forma. Né? Acho que fica detectado um problema de gestão ou de falta de pessoal, você meio que lidando com todos os pratos ao mesmo tempo, é muita coisa. Seria bom você se concentrar naquilo que você é super bom e deixar, que aí você vai ter mais tempo para pensar em como você pode fazer essa comunicação. Uma ideia que fica, não sei se você já fez isso, mas talvez procurar outras pessoas que fazem o que você faz. Tem uma rede de pessoas em São Paulo que trabalham do jeito que você trabalha. Quer dizer, um é pouco, mas se você juntar uns 4, 5 e tiver uma escala de pessoas que fazem o que você faz, talvez você consiga ter um impacto maior, especialmente no que diz respeito à ignorância das pessoas, e muito mais contundente. É isso. Tem uma coisa da ignorância que não é ignorância, é preço alto. Baixa preço, você vai ver que esse grupo espertinho, sabe? Podemos falar sobre isso. Eu tenho uma resposta para isso, que a questão, às vezes, não é esse ponto. O ponto é um outro ponto. É esse ponto que eu quero falar com